Pegou, pega na mão dela e leva o gavião. Leva. O gavião pegou um pintinho. Isso. Foi. Pegou. Leva, gavião, pintinho. Ali, ó. Miguel. Pegou, pegou, ó. O gavião pegou. Mais uma. O gavião pegou mais uma. Pegou, Belle. Pegou mais uma o gavião. Foi. Pega, gavião. Pega, gavião. Pega, gavião. Pegou.